Em 2015, o Supremo Tribunal Federal proibiu a doação de empresas a partidos políticos. Só a doação individual continuou permitida. O resultado foi que nos anos seguintes faltou dinheiro para as campanhas. Surgiu então o fundo eleitoral. Pois é, e a fonte é uma só, dinheiro público. E não é pouco, não. Só para a eleição de... deste ano, a eleição deste ano, o custo é de alguns bilhões de reais. É o que a gente vai ver no quadro Política em Debate. 4 bilhões 961 milhões 519.777 reais. Este é o valor exato do fundo de financiamento de campanha, o fundo eleitoral. Essa bolada é dividida entre 32 partidos que vão disputar a eleição deste ano, um recorde desde que o fundo foi criado em 2017. Só o Partido Novo abriu mão dos recursos. A divisão do dinheiro entre as legendas obedece a uma série de critérios, mas, em geral, os partidos maiores levam mais. O fundo eleitoral deu a possibilidade de, para aqueles que não têm condição nenhuma de custear uma campanha que ele possa fazer sua propaganda eleitoral. Então, é feito com base em uma distribuição, né, de certa forma, o que mais se aproxima do justo. Todos os partidos têm direito a 2% do bolo inteiro. Mas os que têm pelo menos um deputado federal em Brasília dividem um pedaço maior de 35% do total. O recém-criado União Brasil, que tem a maior bancada na Câmara, vai ficar com a fatia maior, 782 milhões de reais. O Partido dos Trabalhadores vem em segundo com 503 milhões de reais. O MDB fica com 363 milhões. O PSD terá direito a 349 milhões, o Progressistas 344 milhões. Essas cinco legendas ficam com quase metade do fundo eleitoral. Os outros 27 partidos dividem a outra metade restante. A democracia ela tem um custo, ela tem um preço, né? Nós vimos, por exemplo, que o sistema de, de arrecadação de doação por parte de empresas ele não funcionou. É, o que se viu no Brasil é que a empresa, na verdade, ela não fazia uma doação para uma campanha né, de forma ali, ideológica. Fazia, talvez, e muitas vezes, para, para uma campanha e para o seu oponente naquela campanha. É, e muitas vezes, o que a gente via é que ele estava fazendo, na verdade, era um investimento e que depois ia lá cobrir, cobrar a fatura. O fundo eleitoral não é um empréstimo aos partidos. Eles não precisam pagar nada depois da eleição. Só tem que prestar contas do que gastaram na campanha. E se não gastaram tudo, tem de devolver o troco ao Tesouro Nacional. Os partidos políticos, legalmente registrados, ainda têm direito a uma outra verba: o Fundo Partidário, dinheiro que também sai do cofre do governo. Para pagar despesas do dia a dia. Ele também serve para custear campanhas eleitorais, o partido pode utilizar esses valores para custear as campanhas, mas ele também serve para aquelas as despesas rotineiras pagamento de aluguel, né, de, de salas, pagamento de funcionários, pagamento de água, energia essas despesas corriqueiras. E a gente continua falando sobre os bilhões do Fundo Eleitoral com o advogado e presidente do Instituto Goiano de Direito Eleitoral Danilo de Freitas. Boa noite mais uma vez está tá com a gente aqui, obrigado. Boa noite Carlos Magno, boa noite Fernanda. Boa noite. Muito prazer viu? estar aqui mais uma vez com vocês. O Fundo Eleitoral nasceu até com uma proposta nobre que era igualar os concorrentes, né? Porque antes era permitida a doação de empresas e empresas têm muito dinheiro, financiavam os, os candidatos que mais interessavam para elas empresas com muito dinheiro. Ah, ah, mas depois vieram 5 bilhões. Você acha que resolveu alguma coisa? Foi uma boa iniciativa ou não? Bom, eu acho primeiro que teve um, um, a intenção foi boa, como você disse, de igualar hum. os candidatos. Acho que ao longo dos, desses anos, com fundo partidário e fundo eleitoral, que são duas fontes, é, demonstrou que excluiu-se aí as empresas de também defender os seus, seus Interesse, próprios né? interesses. Mas em termos de igualitário, né, de tornar igual a disputa, eu acho que foi válido. Mas essa, o fato das empresas financiarem também não favorecia a, a corrupção, na medida em que depois elas cobravam essa conta? É, Fernanda, a questão de ter uma, uma legalidade na, na arrecadação de empresas não quer dizer que seja. Por exemplo, a fiscalização é que deve ser feita e com efetiva. atenção efetiva e tudo. Então é um atestado de incompetência quando você proíbe. É porque você não teve condições de fiscalizar. Entendi. Né? O método era bom. O método era bom, mas você não fiscalizava com um acerto, então resolveu proibir. Campanhas, são, campanhas, campanhas eleitorais são muito caras, né? É, mas se discutiu muito na implantação do, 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 do fundo eleitoral o valor, que é quase 5 bilhões de reais. É muito dinheiro de fato ou não? É. E ainda temos mais um bilhão, mais ou menos, se considerarmos o ano passado, o fundo partidário deu quase 950 milhões de reais. Que foi dado ao fundo partidário para suas despesas corriqueiras. Né? E, além disso, você tem 30% do recurso do fundo partidário para você gastar com programas que incentivam a participação da mulher na política. Você tem 20% para gastar com pesquisas, com, com os institutos também que cada partido tem, de, de discussão política, de disseminação da política, né? de atrair novos filiados. E você tem o restante para fazer despesas, inclusive também campanha eleitoral. Já o fundo eleitoral, que é o FEFEC, que a gente chama, o fundo eleitoral ele é para campanha exclusivamente. Então, você tem aquilo que é repassado do fundo partidário, mais o fundo eleitoral, que é de 4,9 bilhões de reais. O partido, como foi é, do, no piloto da matéria, o primeiro partido que tem quase 770 milhões de reais. Né? Que é a União Brasil. Que é a União Brasil. Que, é a, a, que tem a maior bancada na Câmara Federal. Isso. Como é que são gastos? Como é que é gasto esse dinheiro e como é que são é, controlados divide, né? esses gastos? É. Esses gastos? É, pela decisão do TSE, 30% dos recursos do FEFEC também são gastos. Com mulheres, candidatas. E aí, esse, efetivamente, o dinheiro é entregue a elas para fazer campanha. E é comprovado com nota fiscal? Como é, é que é? Aí cada candidato faz a sua comprovação de despesa. Uhum. Ela recebe. Agora, como é dividido esse percentual entre as candidatas, por exemplo, o partido pode ter como opção se é, investir nas campanhas majoritárias. Então, nós estamos falando de governador, vice-governador, senador. Ou o partido pode entender que é melhor ele investir em candidaturas a deputado federal. Porque ela, isso vai trazer de volta uma possibilidade maior na próxima eleição de recursos, já que o maior percentual de divisão do FEFEC é exatamente com os partidos que têm deputados eleitos, aos é votos válidos para deputado federal na última eleição. Então, se eu tenho mais deputado, obviamente eu vou ter mais recurso para a próxima eleição. Isso vai depender muito da, da, da ideia de cada partido internamente. O, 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 o maior partido receber mais dinheiro não perpetua esse poder dele, já é grande, recebe mais dinheiro e fica maior ainda. Mas aí você está é, incentivando a competência política. Né? Se um partido ele promove mais ações políticas e consegue ter candidatos que melhor representam essas ações e posteriormente a urna te dá o retorno da eleição, é óbvio que esse partido tem que estar tá sendo premiado financeiramente óbvio com o, o êxito na campanha eleitoral. É justo que o, que o eleitor, que o contribuinte, pague por isso, o Magno de ali que quando sobra algum valor, que esse troco é devolvido. Alguém devolve troco? As campanhas geralmente são feitas até os centavos. Né? Uhum. Então, gasta-se. Você tem um salto, você tem um orçamento. Então, o ideal que as, que as campanhas têm é de moer esse valor até os centavos. Né? Então, é, é, o que pode acontecer também na devolução de recursos é com o dinheiro mal empregado. Então, você faz. Uma, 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 uma despesa que não é lícita, esse dinheiro sim aí é devolvido é, é para o Tesouro Nacional. Então, uhum. Além do troco, também o dinheiro mal gasta. Rapidinho, essa dinheirama todo não estimula a criação desses partidos pequenos de olho só na grana? Sim, e não, porque você tem interesse de ter um, um, um dinheiro grande para poder administrar, mas você também tem a dificuldade de fazer deputados e, obviamente, ser eleito e conseguir mais dinheiro para fazer a próxima campanha. Danilo, muito obrigado mais uma vez pela sua presença aqui. Muito Eu que agradecido. agradeço, estamos sempre à disposição. Obrigada.